Um ônibus de viagem pegou fogo na BR-040 logo após passar pelo pedágio na cidade de Simão Pereira, na Zona da Mata. 21 passageiros estavam no veículo, todos ficaram muito assustados, mas conseguiram descer rapidamente. Em poucos minutos, as chamas se alastraram. De acordo com a concessionária que atende a rodovia, a pista no sentido Juiz de Fora foi interditada para o combate do fogo e liberada, logo após o trabalho do Corpo de Bombeiros. O veículo ficou completamente destruído? Não houve feridos. O ônibus seguia de Cabo Frio para Belo Horizonte. As causas do incêndio não foram informadas. Ué, parece um busão novo, né, ô Miak? Ah, não parece ser busão velho, não, mas vai saber o que aconteceu, né? Porque tem uns busão velho que anda também, que eu vou falar com você. Quando pega fogo, não sobra nem pra benzer.